Em 1934, os fundadores da Universidade de São Paulo idealizaram uma instituição que pudesse desenvolver o verdadeiro espírito universitário. Reuniram as faculdades existentes e criaram a Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras para oferecer cursos e estudos básicos, dentre os quais, a partir de 1935, a Química. Em área disponível da mansão George Street, na Alameda Glatt, foi iniciada, em 1938, a construção do Pavilhão da Química. Ali permaneceu até 1965, quando se mudou para a cidade universitária. Com a reforma universitária de 1970, foi criado o Instituto de Química da Universidade de São Paulo, com uma área construída de 35 mil metros quadrados. O Instituto de Química destaca-se no Brasil e na América Latina como um dos melhores institutos dedicados à ciência e ao ensino de química e bioquímica. Unir química e bioquímica permitiu ao Instituto, desde o seu nascimento, dispor da infraestrutura e competência para pesquisas interdisciplinares. Excelência no ensino de graduação, o Instituto oferece 6 modalidades de diploma de bacharel e licenciado, assim como no ensino de pós-graduação, com cursos de mestrado e doutorado estrito senso em Química e Bioquímica, ambos avaliados com nota 7 pela CAPES. Há também um mestrado profissional em Tecnologia Química e Bioquímica. A nossa central analítica conta com os mais modernos equipamentos. Essa sofisticada instrumentação permite determinação estrutural, modelagem e análise de moléculas e biomacromoléculas para pesquisas em química e bioquímica. O Instituto de Química desenvolve pesquisas avançadas, recruta jovens professores e moderniza constantemente o seu parque de equipamentos. Para isso, conta com forte financiamento da Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de São Paulo, CNPq e CAPES. Os temas de pesquisa em química e bioquímica têm ênfase em estudo de materiais na escala nanométrica para o benefício humano, como dispositivos analíticos, catalisadores, células solares e fármacos imobilizados. Criação de novos materiais e dispositivos inteligentes com uso em dispositivos moleculares conversores de luz, materiais poliméricos para engenharia biomédica, línguas eletrônicas, entre outros. Atuação na área de catálise e meio ambiente, tornando processos químicos mais rápidos e eficientes para preservar o meio ambiente. A pesquisa busca capturar as características essenciais da biocatálise e da nanocatálise com desenho de catalisadores que operem em temperaturas mais brandas e resultem em produtos de maior valor agregado. Sistemas químicos inspirados na natureza para o uso racional e ecológico da tecnologia. São exemplos os estudos da bioluminescência de fungos, que permitiram o desenvolvimento de bioensaios para monitorar contaminação de alimentos e sondas para a biologia molecular. Processos químicos e físicos de armazenamento de energia e conversão de energia para expandir a experiência humana no universo. Estudos fundamentais para o funcionamento de sensores, drones e grandes servidores computacionais. O programa BioEnfa-PESP busca ampliar a pesquisa e o desenvolvimento em bioenergia. Investiga alternativas tecnológicas para consolidar a liderança brasileira na produção de bioenergia. Estudo do funcionamento das células de uma perspectiva molecular, com ênfase na caracterização da estrutura, função e interação de proteínas centrais para a vida. O
Instituto de Química conta com grupos de pesquisa voltados a desvendar as bases moleculares de processos fisiológicos celulares, como diferenciação, neurotransmissão, interação entre a célula e o ambiente. Procura entender como esses processos são alterados em doenças como diabetes e câncer. O Instituto de Química é sede do Centro de Processos Redox em Biomedicina da FAPESP, que tem como objetivo a investigação dos mecanismos redox relevantes para a homeostase e para as disfunções celulares, com ênfase nas disfunções relacionadas a doenças crônico-degenerativas humanas. Os resultados das pesquisas do centro são transferidos para a sociedade por meio de atividades de educação e difusão do conhecimento e de atividades de inovação e transferência de tecnologia. Por sua infraestrutura e competência, o Instituto atrai pesquisadores de diversos países, o que resulta em um grupo com diversidade étnica e cultural importante, como Alemanha, Áustria, Itália, Argentina, Chile, Portugal, Egito, Canadá. Professores, alunos e funcionários são encorajados a participar de pesquisas interdisciplinares e das intensas atividades culturais, sociais e esportivas da USP, todos comprometidos com o espírito universitário idealizado pelos nossos fundadores.